Olá você, ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Angelão que vos fala, e hoje vocês me acompanham em mais um episódio do jogo NEC. Estou aqui basicamente onde eu terminei o meu vídeo anterior. Onde eu parei o vídeo anterior, eu tô começando esse aqui pra mostrar pra vocês. Quero avançar um pouquinho aqui mais na história pra mostrar pra vocês a história que cada vez está mais interessante. Cada vez nos deixa mais curiosos. Sinto muita falta da Charlotte, sabe? Ela era mesmo minha melhor metade. Ela evitou que eu colocasse em prática meus planos mais malucos. Lucas, desculpa ter nos metido nessa confusão. É, eu também. Quanto tempo faz que você perdeu ela? Ah, já faz uns 20 anos. Muito antes de você nascer. Conheci ela quando projetamos um carro juntos. Era a mistura perfeita entre beleza e músculo. Quando o carro ficou pronto, já estávamos apaixonados. A verdade é que também encontramos a esfera de Neck juntos. Venho juntando relíquias em cavernas profundas há anos, tentando aprender tudo sobre suas origens. E num dos dias, Charlotte se juntou a mim. Fizemos uma incrível descoberta. Uns minutos depois, o chão tremeu. Um daqueles terremotos profundos que acontecem de vez em quando. Charlotte! E ela caiu nas profundezas. Eu procurei por várias semanas, mas nunca encontrei rastro dela. E nunca mais houve outra pessoa para você? Como poderia haver? Ela era inteligente, talentosa e linda. Sabe, tenho ficado quieto, porque não quero que as pessoas pensem que estou ficando maluco. Mas, quando penso no trabalho dela, como aquele carro, e penso nas armas e tanques dos goblins, bom, sei que isso é loucura, mas vejo semelhanças. Bom, se você está dizendo isso, eu acredito. Mas como? Ah, doutor sem vergonha, você mentiu então, né? Porque antes você falou que você tinha feito a descoberta do Neck sozinho. Não foi sozinho porcaria nenhuma. Charlotte estava com você. Metade do crédito aí é dela. E já temos uma dica importante de quem está fornecendo, quem está fabricando os equipamentos bélicos para os goblins. Será que a Charlotte? É possível, porque a Charlotte caiu, o doutor procurou ela. Caraca, que bichinho forte! O doutor procurou ela, não encontrou nem o corpo. Então talvez ela não tenha morrido, talvez alguém tenha salvo a Charlotte. E ou ela tá com muita raiva, porque o doutor não procurou ela há muito tempo. Procurei uma semaninha só, era o amor da minha vida, não sei o quê, não sei o quê. Procurei duas semaninhas, aí tava passando um filme novo na sessão da tarde, desisti de procurar. Talvez ela tenha ficado pé da vida. Mulher com raiva sai de baixo, tá? Não tem um pior inimigo pra você ter na sua vida do que uma mulher com raiva de você. Então talvez ela esteja com raivinha. E olha o tamanho do Neck. Nossa senhora, gigantesco o Neck. Quando ele tá gigante assim, eu posso escalar, ele vira um King Kong. Já tinha mostrado isso pra vocês em um vídeo anterior meu.
Aproveitar aqui o meu tamanho, correr o máximo que eu puder, porque a queima da madeira, ela parece ser exponencial. É como aconteceria mesmo a queima de uma madeira. Começa a pegar fogo aos poucos, de repente você tá com chama em tudo, e aí você consome combustível muito rapidamente. Então você tem até uma reprodução da realidade aqui nessa queima dessa madeira. É bem mais lenta a queima no início e depois muito mais rápido. E muito engraçado, né, que ele se aproveitando do tamanho dele para assustar os inimigos. Aparentemente a consciência do Neck não se altera, independente se ele tá pequenininho, só as peças básicas, ou se ele tá no tamanho, o que parece padrão dele, ou muito grande assim. Zanzando no escuro, alguém pode se machucar? Posso ser pequena, mas sou muito mais rápida. Não, você está bem onde eu queria. Agora, quem é o próximo? Agora eu tô pensando aqui, será que essa mulher que apareceu aí é a Charlotte disfarçada? Porque não é possível, nem o cara lá que é o aventureiro, ele é tão poderoso, tão rápido assim. Essa mulher, ela tá destoando assim de tudo, de todas as outras pessoas no jogo. Então talvez, quem sabe a Charlotte ao cair, ela foi salva por alguém, ganhou superpoderes por causa das relíquias, sei lá. Eu sei que essa mulher aí tá tendo um certo contraste dela com o restante do jogo. Ela tá muito diferente, muito acima, né, da realidade aí que a gente tem no jogo. Muito acima das habilidades das outras pessoas. Vai saber, né, se não é ela que é a Charlotte. E ela tá fazendo um jogo duplo, porque apesar do Victor parecer ser o cara do mal, ele não é bonzinho, claro, mas apesar dele parecer o cara do mal, ele que tá comandando tudo... Em algumas partes do jogo, a gente percebe que essa morena aí, ela tem certo poder sobre ele. A gente percebe, consegui mais uma pecinha, mais uma peça da bateria dupla. Faltam mais duas peças, não montei nenhuma. Até eu montar uma peça aqui, acho que já acabou o jogo, né? Porque eu acho cada hora uma pecinha de um equipamento diferente, eu não monto nenhum. Então a gente percebe... Que essa morena aí, ela tem os interesses dela e ela que tá influenciando. Parece que o chefe é o Victor e ela é assistente, entre aspas. Mas também dá a entender que não, que talvez a cabeça e o cérebro da trama seja ela, seja essa morena aí e não o Victor. Vamos descobrir no decorrer do jogo. E você que tá curtindo o vídeo aí, curtindo o trabalho do canal, não esqueça, deixa o seu gostei no vídeo. Como sempre, meu muito obrigado, pessoal que tá sempre ajudando, sempre deixando like no vídeo e me ajudando na divulgação do vídeo, agradeço muito mesmo. Dá uma olhada na descrição do vídeo aí que tem todas as minhas informações. Não tá meio frio pra um passeio? Talvez não seja para a Rainha do Gelo. Engraçado, bonitão. Na verdade, está até quente. Tivemos uma pequena fogueira improvisada. Ah, sim. Eu percebi. Então, onde exatamente eu posso encontrar o Dr. e Lucas? A última notícia é que gozavam da hospitalidade de Victor. Desculpa sair correndo. O dever me chama. Oi. Ei. Que diabos foi isso?
Isso, Ryder, é a fonte de todos os nossos problemas. Victor achou duas dúzias dessas relíquias enterradas no fundo da mina. Ele tem grandes planos para elas. O doutor também as quer. Então, você descobriu de onde os goblins conseguiram as armas? De quem eles conseguiram? Sim. A fonte é algum super goblin chamado Gandahar. De onde conseguiram? Não sei. Acho que tem uma fábrica em algum lugar, mas estão tão protegidos. Será difícil se aproximar. E se construirmos um rastreador? Tipo uma relíquia? E garantirmos que os goblins o peguem no próximo ataque? Então podíamos segui-los até o lugar que chamam de casa? Parece bom. Vamos chamar o doutor. Podemos encontrar a sua namorada no caminho. Acha que eu sou esperto, né? É. Belo trabalho, Neck. Até que foi fácil, achei que iriam aparecer vários inimigos por aqui. Bom, mas era isso que eu queria mostrar pra vocês por enquanto. Você que tá procurando o jogo, olha aí na descrição do vídeo que tem o endereço da eVirtua. Foi lá que eu peguei o jogo e o PlayStation 4. Tem minha fanpage também, curte lá minha fanpage. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e do jogo. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu, galera, até mais. Fui!